O espirro do carvalho. Devagarinho. Achoo! Não, Rosie. Não fui eu, Rafa. Pensei que fosses tu. Não fui nada eu. Se não foste tu quem deu aquele espirro enorme, então quem foi? Não sei, mas espero que não espirre outra vez. Oh, não. E veio outro. Estás bem, carvalho? Olhos a brilhar, nariz a fungar. Tu, meu caro carvalho, estás constipado. Oh, coitado. Lamento muito, Carvalho. Não, eu estou bem. É só... uma comichãozinha no nariz, é só isso. Comichão? Foi o maior espirro do mundo. Foi assim. Outra vez! Acho que o Carvalho não quer espirrar mais, ursinho. Outra vez! Isso não são maneiras de falar com uma velha árvore constipada. Achoo! Oh, ursinho, vem cá! Outra vez! Oh, ursinho! Sim, eu sei reconhecer uma constipação. Achoo! Achoo! Desculpem. Maior e melhor. Oh não, afastem-se! Assim é melhor. Acabaram-se os espirros do carvalho. O carvalho a espirrar? Porquê? Quem sabe? Não é seguro estar lá fora. Nem mesmo aqui dentro. Se fosse uma torre de cubos. Vou já tratar disso. Bolotas, parem com as palermices. Gostou-nos? Pronto. Viram? É fácil quando se sabe como. Obrigadinho, Angelinha. Bem, já estás mais limpinho. Mais ou menos. Sim, mas não cheira um bocadinho de nada mal. Cheia mal! Já para a banheira, senhor ursinho. Ou então, em vez disso, podes pôr um bocadinho do meu perfume. Cheira bem. Fui eu que fiz. E eu própria estou a usá-lo. Yuck! Não se aproximem mais. Os espirros dele são ciclónicos. Ela tem razão. Nunca ouviram espirros assim. Outra vez! Que mal pode fazer um espirrozinho? Acho que estás prestes a descobrir. Achoo! Desculpem. Outra vez. Foi bastante forte para um espirrozinho. Acho que o carvalho precisa da nossa ajuda. Anda! Olá, Ri. O teu papagaio está no chão. Eu sei, Rafa. Não há vento nenhum. Talvez possamos ajudar. Como? Não podem fazer o vento soprar. Não, mas há alguém que pode. Achoo! Uau! Eu sei que não é fácil. Mas tens de controlar os teus espirros, Carvalho. Eu estou a tentar, Azulinha, mas eles vêm quando eu menos espero. Cuidado! Achoo! Segura-se bem, pessoal! Uau! Obrigado, Carvalho! Eu!
Carvalho. Oh! Coitados de nós, queres dizer? Toma lá, ursinho. Segura-te bem. Atchoo! Oh, desculpa, Lola. Lola, estás bem? Acho que sim. É melhor irmos ver como estão os outros. O Rafa, e ali está o Gui, e o urso, e... Onde é que está o ursinho? Ainda agora estava aqui. Segura-te bem! Ursinho! O espirro do Carvalho levou pelos ares. Gui, vai buscar o relâmpago. Rafa, a lambreta. Sigam aquele papagaio. Oh! Não estou a ver! Oh! Para que lado é que foi? Perdemos-lo. Lá está ele. Vai aterrar! Segura-te, ursinho! Oh! Não vamos conseguir! Oh! Ouçam. Sofia! Apanhaste-o! Ufa! Obrigado, Sofia! Vamos lá pôr-te no chão, ursinho! Oh, ele sabe que pode vir quando quiser. Sofia, podes ajudar-nos? O Carvalho não consegue parar de espirrar. Bem, o gelado de uma pessoa pode ser os espinafres de outra. Atchoo! Queres dizer que pode ser uma coisa que nós gostemos e o Carvalho não? Venham! Acho que descobrimos o que te faz espirrar, Carvalho. Rápido! Antes que espirre outra vez! O que é? Tu! Oh! O quê? Oh! Sempre que ele espirrou, tu andavas a voar perto dele. Acho que são as tuas penas. As minhas penas? As minhas belas penas? São muito bonitas, mas a Sofia disse que aquilo que é bom para uns pode ser... Horrível? Não, pode não ser bom para outros. Oh! Que disparate! Toda a gente adora as minhas penas. Até cheiram fantasticamente. A Lola pulverizou-as com seu perfume. Perfume? Sim, podem cheirá-lo. Cuidado, abriguem-se todos! Voem! Voem se querem salvar-se! Anda, Carvalho, sopra com força. Atchoo! Uhul! Uhul! Uou! Uhul! Desculpa, Carvalho. Não queria fazer-te espirrar com o meu perfume. A culpa não é tua, Lola. Desde rebento que tenho o nariz muito sensível. Na verdade, estou a sentir o cheiro de qualquer coisa. Ui! Acho que está na hora de tomarmos o nosso banho, não achas, ursinho? Não! Podes fazer bolinhas e brincar com o pato. Pato! Talvez fosse boa ideia também tomarem um banho, para o Carvalho não espirrar mais com o vosso perfume. Boa ideia, Rosie. Anda, Azulinha. Podes tomar banho em minha casa. Oh, está bem. Mas quero o lado da torneira. Nada mais fácil. Não sei por que tanta complicação. Muito engraçadinho. As asas do Gui.
Gui está muito estranho. Espera, deixa-me ver. Parece que está a fugir do enxame de abelhas folhosas. Não. Acho que está só a armar-se em bom. O que é que tens de bom andar a bater com os braços como uma borboleta tonta? Vamos investigar. Primeiro, quer saber o que está dentro da caixa que deixaram à nossa porta esta manhã. Para Rosie e Rafa. Mas não diz quem enviou a caixa. O que é que poderá ser? Pom, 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 pom. A Rosie e o Rafa vão adorar o meu presente. Não é todos os dias que alguém nos dá a sua pedra da sorte. Oh não, esqueci-me de a meter na caixa. Oh. Tem de haver uma maneira de conseguir. Conseguir o quê? O que é que estás a tentar fazer? Olá, Azulinha. Estou a tentar voar. Um guivoador! Por acaso já acabaste? Voar é uma arte! Uma coisa sobre a qual sei tudo o que há para saber. Agora, põe-te direito. Abre os braços. E fecha os olhos. Está bem. Agora, voa, passarinho. Eleva-te nos ares. Deixa-te levar pela brisa. Acaricia as nuvens. Volteia com as andorinhas. Cuidado com a árvore. Au! O problema está bem à vista. E qual é? Tens uma falha na secção das asas. Reparaste. O que é que estás a fazer? Com estas penas mágicas, aos céus te vais poder elevar. Isso mesmo, Gui. Está na hora de voar. Vamos lá, bate as asas. Estás a sentir a magia, Gui? Não, mas sinto-me ridículo. Já encontraste alguma coisa? Não. Que estranho. O Gui está sentado no nosso canteiro de flores. E parece chateado. Acho que está na hora de descobrirmos o que é que se passa. Uhul! Olá, Gui. Olá, Rosie. Olá, Rafa. O que tens? O que eu queria era voar. Será poder muito? Se calhar. Até usei as penas mágicas da Azulinha, mas nada. Não consigo sair do chão. Se calhar não foste feito para voar, Gui. Acho que o Rafa tem razão. Ótimo. Mas acho que podes tentar na mesma. E nós vamos ajudar. Não vamos, Rafa? Vamos? Pois, sim. Sim, vamos. Rosie! Rafa! Oh, não! Agora como é que eu lhes vou dar a minha pedra da sorte? Isso mesmo, Gui! Mais alto! Mais alto! Das asas! Das asas! Estou a dar! Estou a dar!
É inútil. Estou estourado. Já sei. Vamos tentar no monte. Rosie? Rafa? Oh. De certeza que isto vai resultar? Quase de certeza. Boa sorte, Gui. Acho que vais precisar dela. Aqui vou eu! Oh. Viva! Oh, Hã? Gui, estás bem? Estou. Oh. Tomara que não andassem sempre de um lado para o outro. Tem de haver uma maneira de te pôr a voar. Já aprendi a aterrar como uma pedra, mas não voo como um pássaro. É uma pena não ter asas, como um avião. Rafa, és um gênio. Yak! Bem, venham daí. Onde? Arranjar umas asas para o Gui. E agora, um momento porque todos esperavam. Rafa, por favor. Apresento-lhes Gui, o rapaz voador. Pronto, Gui? Pronto! Esperem! O que é que se passa, urso? Já abriram o vosso presente? Então era teu? Mas estava vazio. Eu sei. Desculpem. Era isto que devia estar lá dentro. Oh, que bonita! É a minha pedra da sorte. Para que tudo o que vocês façam corra bem. É para isso que serve uma pedra da sorte. Obrigada, urso. Com a tua caixa fizemos umas asas para o Gui. E agora, com a pedra da sorte, o primeiro voo do Gui não pode falhar. Boa sorte, Gui! Estou pronto! 3, 2, 1... O Gui já tem as suas asas. Estou a voar! Estou a voar! Oh, graças à minha pedra da sorte. E às minhas penas mágicas. Oh! Muito bem, Gui! Já tens as suas asas! Tudo graças a vocês, Rose e Rafa! Rosie, Sim, Rafa? se eu fosse uma pulga, mas que vesse o tamanho que tenho agora, era capaz de saltar até à lua. Incrível! Mas já pensaste no tamanho que tinha de ter o cão onde eu vivesse? Tinha de ser muito grande. Enorme! Mas então, e a casota do cão? Tinha que ser gigantesca! Rosie, Sim, Rafa? eu não quero ser uma pulga gigante. Acho que isso não vai acontecer. Boa noite, Rafa. Boa noite, Rosie. Mas gostava de ser um coelho gigante.